Mano do céu, que calor é esse, pelo amor de Deus! Se eu ligar o ar na minha cara aqui, fica muito barulho pra vocês. Fica, né? Bom, vamos suar um pouco então, né? Faz parte. Como ótimo DJ que eu sou, mais uma vez eu vou fazer uma música pra vocês. E eu vou tentar superar dessa vez. Bom, meu instrumento DJ tá aqui, mas vocês vão tá vendo aí na tela também. Então você não precisa se preocupar, ficar olhando aqui, entendeu? Eu já quero começar aquela música logo no piano, ó, gravando, ó. Ficou bom, sei lá, ó. Não vai virar a música, não, você tá me menosprezando. Ah, esse negocinho aqui é a nossa música que a gente fez, ó. Deixa eu ver aqui, aqui é a linha de dó, fá. Vou gravar o piano tudo em dó, aqui numa sequência aleatória. Gravando, bora. Agora eu vou meter uma guitarra elétrica. Vamos ver como é que tá, ó. Eu quero uma música mais orquestral hoje, então vai começar mais ou menos isso aqui, ó. Começa aqui, ó. Olha só, já decidi como vai ser o começo dessa música, então ela começa na batidinha aqui básica, ó. E aí terminando isso aqui, ela vem pra cá, ó. Mudou pra cá, ó. Só uma batidinha de leve ali no fundo por enquanto. Fechou, tá ótimo, tá ótimo. Olha só, parece que a gente já tem mais uma parte, olha só. Então ela começa a batida de aqui basiquinha. Tranquilinho, só pra puxar a galera pra começar a música e tudo mais, e aí lança pra cá, ó. Entra um grave. Tá, entendeu? Só batidinha de leve, batidinha de leve, mas aqui, ó. Tô gostando, tô gostando. Caralho, eu sou um DJ profissional nesse negócio aqui. Depois de um bom tempo trabalhando aqui na música, preciso colocar até meu óculos de DJ aqui, ó. Apresento para vocês agora a mais nova obra de arte feita pelo homem, mais considerada como a oitava maravilha do mundo, entendeu? Começa só ali, ó, chamando a galera, ó, vai, pode vir. Já sabe a música que tá tocando, esse DJ é foda, já quero ouvir, ó. Manda pra cá, ó. Batidinha, pá! E aí lançou pra cá, ó. Batidinha de fundo. Mandou pra cá, ó. Esse é o conceito básico da minha música, entendeu? Algo bem simples, algo tranquilo pra galera dançar ali, pá. Só que nesse caminho a gente pode ter algumas modificações, entendeu? Que eu coloquei ali no canto, então mais ou menos assim, ó.
Você entendeu? Você entendeu o que é um DJ de verdade, motherfucker, yeah? Você curtiu a música aí? Não custa nada você deixar um gostei aqui embaixo. Me encher de like aí embaixo, dá like pra caralho mesmo. Em breve aí nas baladas, se quiser eu tocando, só chamar o DJ Vilene, entendeu? Essa música de bosta tocando, vai todo mundo embora da... Se você ainda não conhece a minha marca também, tá aí na descrição, esse bonezinho de lá, tem outras coisas também. Comenta aí embaixo também o que você achou da música. E não esquece de deixar o like também, que é muito importante. Valeu, rapaziada. Tamo junto, até o próximo vídeo. Fui, galera. O melhor DJ que você respeita, demorou, meu irmão?